todas. Eu queria, em primeiro lugar, antes de passar para minha apresentação, fazer um agradecimento ao IEAT pelo tempo que eu pude estar lá na residência. Queria agradecer muito ao professor Estevam Las Casas, aos servidores técnico-administrativos, a Aretuza, o Fábio, a Jordana, o Guilherme, e também aos meus colegas de residência, com quem eu aprendi muito. Acho que o IEAT assim, é uma oportunidade ímpar de instaurar um debate produtivo sobre transdisciplinariedade, que no final das contas parece se dirigir também para uma discussão sobre o papel da universidade e seus limites, mas também as possibilidades desta poder, se não fornecer soluções, aprender a colocar questões fundamentais para que as soluções possam ser imaginadas e colocadas em prática. Ao longo da residência, eu trabalhei a pesquisa em duas frentes. Uma da pesquisa-ação realizada na Vila Cavamundo, que é uma comunidade localizada na região centro-sul de Belo Horizonte e que é um feixe de conflitos e possibilidades, e uma frente teórica que quer trabalhar alguns conceitos que, ao serem introduzidos na teoria do direito, poderiam ajudar a repensar o papel do próprio direito. Então, nessa apresentação, eu farei um esforço de mostrar a concatenação entre essas duas frentes, a da pesquisação e da pesquisa teórica, com o objetivo de discutir como essa nos ajuda a pensar algumas coisas, não somente sobre o direito, como também sobre a possibilidade da universidade e das faculdades de direito serem lugares de formação e de inovação. Me parece que iniciar essa apresentação explicando o caso da Vila Cavamundo pode ser produtivo no sentido de que o cotidiano tem um grau de complexidade que nenhuma teoria ou conceito é capaz de reproduzir. A teoria entra, então, como um esforço de perceber, entender, discutir e colocar questões sob uma perspectiva, sempre precária, daquilo que o cotidiano apresenta. Então, aqui, né, são as duas frentes que eu vou explicar, a da pesquisação e a teórica, e também com vistas a essa discussão, a esse debate sobre a universidade e as faculdades serem um lugar de inovação e de formação. E acho que isso tem muito a ver com o que nós discutimos pela manhã, né? Bom, então, em vez de fazer apenas uma apresentação de conceitos teóricos, eu vou misturar, né, alguns dos conceitos teóricos que me serviram de base e que perpassam o trabalho, e vou explicando também o Cavamundo, né, a Vila Cavamundo. Um desses conceitos é o de cotidiano, de Henri Lefebvre. E Henri Lefebvre está falando sobre produção de espaço, né? Ele é famoso pelos livros que ele tem sobre produção de espaço, que é basicamente tem a ver com como pensar, né? Pensar como as pessoas vivem, como elas se relacionam no seu dia a dia na cidade. E esse pensar sobre esses relacionamentos na cidade, no cotidiano, portanto, né? Leva a um conceito que Henri Lefebvre desenvolve, mas que eu vejo também outros autores desenvolverem, que é a ideia de uma revolução permanente. Então, quando a gente está falando em transformação social, em inovação, como fazer disso não uma grande utopia futura, né? Onde um dia nós vamos chegar, mas algo que no cotidiano vai se reproduzindo, na forma como nós nos relacionamos, na forma como a gente, enfim, vive nosso dia a dia. A
professora Davina Cooper, né, que é professora na Inglaterra, ela também tem um termo, né, ela usa essa ideia de utopias do cotidiano. O Michel Foucault também tem alguns escritos sobre isso, né, o que ele chama de heterotopias, ou seja, outros espaços, né, como é que eu ocupo esses espaços de modos não hegemônicos. Bom, então está aqui um primeiro mapa, né, que mostra um pouco desse cotidiano. Então eu estou abordando isso aqui, né, sobre o mundo, né, que se chama mundo, estou chamando aqui de cotidiano. A Vila Cabamundo, que eu analisei, fica aqui, nós estamos na região centro-sul de Belo Horizonte, e vocês veem que a gente está entre os bairros Mangabeira, Sion e Belvedere, então nós estamos numa área nobre da cidade. E, além disso, o Acabamundo, até o nome Acabamundo, vem de uma mina que fica aqui atrás. Então, aqui tem uma área de mineração, uma das poucas áreas de mineração urbana que nós temos ainda existentes. E, não bastasse isto, nós ainda temos aqui a Serra do Curral, que, vocês sabem, é um patrimônio paisagístico, né, da cidade de Belo Horizonte, é o símbolo da cidade de Belo Horizonte. Então, é interessante a gente ver que essa comunidade aqui, que tem problemas com segurança da posse dos seus terrenos, com a regularização fundiária da área, esse lugar que ela ocupa é um lugar de grande conflito, né? Onde há vários conflitos. Se apresenta aqui um conflito ambiental, se apresenta aqui o conflito com o setor produtivo, né, com a atividade de mineração, e se apresenta também o conflito e a relação que vai se estabelecer no cotidiano com os bairros ricos, né, os bairros nobres e a própria comunidade. Sendo uma comunidade pequena, quando a gente compara assim, outras comunidades e favelas em Belo Horizonte, a Cabamundo tem pouco menos de 3 mil pessoas, mais ou menos 577, mais ou menos não, nós fizemos censo, 577 casas, né? Unidades habitacionais. Essa aqui é uma fotografia que foi tirada do alto do Acabamundo. E vejam o que o Acabamundo vê, né? Então, a cidade vista do Acabamundo é a Praça JK. E aqui é aquela Rua Correias, né? E aqui são aqueles prédios que ficam ao redor da Praça JK, o bairro Sion. Essas casas aqui são o bairro Mangabeiras. Então, aqui nós temos um dado assim, que mostra qual que é a fronteira, o conflito que primeiro se coloca aqui. Belvedere, que é também um bairro vizinho que vai ficar aqui para trás, né? Tem um IDH de 0,951, Acabamundo tem um IDH de 0,665. Isso, dois bairros que convivem, que até dividem, né, ruas em comum, né? E agora, a câmera voltada para o outro lado, né? Que é uma visão parcial do Acabamundo. Essa casa aqui, ó, é a creche do Acabamundo, e aqui nós temos algumas das casas. Se a gente vê o contraste entre essas duas fotografias, né, algumas pessoas vão pensar: esta cidade é a cidade que nós queremos, esse é o modelo de cidade que nós queremos. Este é o modelo de cidade que nós não queremos. Mas eu proponho, né, nessa pesquisa, a gente inverter um pouco essas perguntas e passar a imaginar o seguinte: este lugar aqui é um lugar de inovação? Aqui pode sair inovação? Este é um lugar onde é possível a gente encontrar transformação social? Ou seja, não é a ideia de alguém
dessa cidade dizer: você tem que ficar desse jeito aqui, né? Mas a ideia de: é nesta cidade aqui que nós podemos construir alguma coisa produtiva. Bom, uma das coisas que eu desenvolvo também, teoricamente, na pesquisa, é o conceito de fronteira. Então, a minha proposta é, por exemplo, introduzir a ideia de fronteira na teoria do direito, né? Eu acho que o Acabamundo é um bom exemplo disso, porque mais do que ver aquelas duas fotografias que eu mostrei, né, a gente conseguir ver o Acabamundo como um lugar de fronteira, um lugar em que essas fronteiras estão colocadas. A fronteira entre os bairros ricos e os pobres, a fronteira entre essa comunidade e a atividade minerária, a fronteira entre o meio ambiente, a natureza, né, e a própria cidade. E a fronteira é um lugar de encontro e de desencontro. Então, ao mesmo tempo em que eu tenho tensões, a tensão entre inclusão e exclusão, seja da natureza, seja da atividade industrial, ou melhor, minerária, seja a da própria cidade formal, eu também tenho encontros. Eu também tenho ali trajetórias que, em conflito, resolvem negociar sua posição. E a ideia de que as mudanças sociais, né, que vêm com a ideia de inovação ou de transformação social, elas ocorreriam como resultado das tensões e da negociação entre nessas fronteiras. Então, não se trata, na verdade, de olhar para um modelo e dizer: olha, como nós adequamos toda a cidade a esse modelo? Mas de negociar o espaço a partir de pelo reconhecimento de que há diversos tipos de cidade numa mesma cidade, né? E que todos esses tipos de cidade têm algo a contribuir, algo a dizer sobre as nossas relações cotidianas. Então, ali existe um aspecto político e um aspecto científico. Porque quando a gente tem, e isso, mais uma vez, tem a ver com as discussões de hoje de manhã também, né, que eu aproveito para ir fazendo uns ganchos também com isso, né, já que no seminário a gente está discutindo mesmo, né, a ideia de quais são os limites da ciência. Porque a ciência muitas vezes trabalha com essa lógica de um modelo pronto. E como é que eu pego esse modelo e vou aplicando esse modelo a diversos contextos, né? Embora eu acho que um dos papéis da ciência seja, de fato, gerar modelos, né, e discutir esses modelos, por outro lado, como esses modelos serão aplicados, não cabe à ciência. Isso é uma questão política, né? Então, a ciência, ela pode contribuir com o seu saber, né, com o saber que ela produz, mas, no final das contas, como esses modelos serão adotados, como eles serão aplicados, em que medida eles serão aplicados, isso é uma questão de negociação. E a negociação é política, ela não tem a ver com o científico. Por isso, eu resisto a essa ideia de que a universidade muda as coisas, né? Eu acho que a universidade, ela propõe várias coisas, mas é na política que eu vou dizer como, quando, aonde, para quem as coisas vão mudar, né? E a universidade participa também do diálogo político, no final. Ela também faz parte dessa negociação política, mas ela não é o único ator nessa negociação, né? Ela não é a única que fala na negociação. E eu vou tentar mostrar isso pelo trabalho de campo. Bom, eu faço parte, né, de um programa de pesquisa e extensão da Faculdade de Direito, que já existe há 24 anos, que é o Polos de Cidadania, a partir do qual eu fiz a pesquisa de campo, né, que eu me refiro aqui. E, basicamente, o que o Polos fez ao longo deste período, né, que eu estive na residência do IEAT, neste projeto da Vila Cabamundo? Nós fizemos a aplicação de um questionário, que é um survey, pesquisa TOC-TOC. E TOC-TOC é porque
né, a ideia do território, o nome é território de ocupação coletiva, mas também é toque, toque, né? A gente foi porta a porta, batendo nas portas para fazer esse cerne. Eu queria ressaltar sobre essa pesquisa, como foi feito o instrumento de pesquisa, o processo de construção que está grifado ali, né? Como é que a gente montou o questionário. Na verdade, do questionário participaram. Participou a equipe do Polos, né? Então, professores e alunos das faculdades de Direito, Arquitetura, Psicologia e Ciências do Estado. Participaram uma professora e o grupo dela da Escola de Arquitetura da UNA, e participou a Defensoria Pública de Minas Gerais e também os lideranças de cinco entidades que atuam na Vila Cabamundo. Todos esses incluíram suas questões no questionário. Então, o questionário não era só nosso, né, do POLS, né? Ele era um questionário que incluiu muitas coisas ali. Por exemplo, nós temos duas coisas que foram incluídas, que são as condições de construção das casas e os sentidos de justiça. Na verdade, o sentido de justiça está virando uma tese de doutorado de um dos alunos, né, de doutorado que participou da pesquisa, do Antônio Eduardo. E a das condições de construção vai virar uma tese de doutorado em arquitetura, da professora Jerusa Lustosa, né, que é essa que coordena o grupo da UNA e que é doutoranda na UFMG, na Escola de Arquitetura. Além disso, por que que a Defensoria participou? Porque, na verdade, nós fizemos uma parceria com a Defensoria para a gente preparar as informações e dados que eram necessários para a propositura de uma ação de usucapião coletiva. Essa ação judicial, ela visa a regularização fundiária da vila e também a obtenção por parte da formalização, né, o reconhecimento formal desses moradores como donos desses lotes. E eu queria chamar atenção ainda para aquela pergunta: qual é a maior necessidade da vila? Essa pergunta foi incluída pelas entidades que participaram da elaboração do questionário, porque eles queriam aproveitar o nosso instrumento de pesquisa para saber dos moradores o que que eles desejavam, e com base nesse levantamento que a gente tabulou, as cinco entidades criaram um plano de ação para ser aplicado na vila. Então, eles reestruturaram, planificaram, né, estrategicamente as suas ações como entidades representativas com base nesse survey, né? Bom, nós fizemos o questionário, fizemos 590 questionários, mas aí, bom, entre erros e acertos do que era, nós chegamos a 577 questionários, 577 núcleos familiares, porque esse que era o critério, né? Quantos núcleos familiares há? E nós pegamos esse questionário e transformamos isso num mapa. Então, nós fizemos o mapeamento e o georreferenciamento dessa área. Hoje, esse mapa que nós temos é um mapa muito mais completo do mapa que a Prodabel tem, por exemplo, né? Ou seja, que a Prefeitura de Belo Horizonte tem. Por quê? A Prodabel, ela usa como critério o mapa com base na foto de satélite. Então, o que que ela vê? Ela vê os tetos. Só que nós fomos porta a porta. Então, dentro de um teto, nós temos vários núcleos familiares. E essa é uma das coisas que a gente identificou como um problema na política habitacional e de regularização fundiária de vilas e favelas. Porque às vezes a prefeitura fala: olha, aqui existem 200 famílias, vamos construir 200 prédios, né, aqueles prédios com 200 apartamentos para pôr as famílias. Mas não há 200 famílias, porque quando você toca numa porta, você tem várias famílias dentro dessa casa. Então, eles subestimam o número de pessoas que tem dentro, nas vilas e favelas.
e com isso há um problema na forma de aplicação da política pública, né? Bom, esse georreferenciamento, os mapas, nós construímos, na verdade, diversos mapas, né? Hoje, a gente usou o QGIS, né? E vejam, eu sou da área de direito e estou sabendo essas coisas todas. Essa é a transdisciplina, eu tive que aprender a falar essa linguagem, né? Então, você clica hoje lá no QGIS, em cima daquele ponto georreferenciado, e na hora que você clica, ele te dá todas as informações daquela casa, né? Te dá informações como quantas pessoas tem lá, quantos idosos, quantas crianças, porque esse também foi um pedido das entidades, né? Elas queriam saber, olha, se eu tenho a creche, por exemplo, quantas vagas eu tenho que ter na creche? Quantas vagas eu tenho que lutar lá na prefeitura para eu ter na creche? Então, hoje a gente sabe quantas crianças tem na creche, de que idade elas são, né? Então, esse dado foi passado para a creche, foi passado para o projeto Querubins, que também trabalha com crianças, né? Para eles terem essa dimensão digamos, a ideia de qual é o tamanho que eles devem ser para eles realmente atenderem a vila, né? E também esses mapas vão ser utilizados para a ação judicial, né? Eles vão ser mostrados lá para poder convencer o judiciário, então, de por que que essas famílias têm esse direito à regularização fundiária e à propriedade. Também nós vamos dar outros usos a esses mapas, né? Por exemplo, agora vai iniciar um projeto no início de 2018 de um doutorando que eu estou orientando, que ele vai construir com base nesse mapa um segundo mapa com os moradores da vila para renomear as ruas e renumerar as casas. Isso é uma reivindicação, isso não é a tese dele, né? A tese dele veio da reivindicação daquela comunidade. Porque eles falaram que eles têm vários becos que têm o mesmo nome e eles têm problemas com o correio. O correio não consegue entregar as cartas direito, as cartas se extraviam muito. Porque eles não sabem, às vezes eles confundem os números das casas ou confundem o nome dos becos. Então, em vez de simplesmente chegar lá e falar, olha, eu vou pegar uma pessoa que tem uma expertise na universidade e vou botar ele para montar aqui o nome das ruas e o mapa e construir isso aqui, o Daniel, que é esse me orientando, ele vai construir o mapa junto com os moradores. Os moradores é que vão dar o nome às ruas e esses nomes já estão sendo pensados, toda vez que a gente passa por lá, eles comentam. E esses nomes têm uma história, né? Todos eles se referem a coisas que são referências para a própria vila. E esses acordos sobre quem vai ficar com qual número também é uma negociação que é feita com os moradores da vila. Bom, além disso, o Polos mantém dentro da vila um núcleo de mediação de conflitos. E esse núcleo, de acordo com uma metodologia que eu não conseguiria explicar aqui, pelo tempo, ele se refere a conflitos individuais e coletivos. A reivindicação da regularização fundiária na vila não veio da universidade, não veio do Polos. O Polos não chegou lá e falou assim, ó, gente, vocês querem fazer regularização da área de vocês? É uma boa ideia. Não foi assim que aconteceu. Nós tínhamos já um núcleo de mediação de conflitos e os moradores foram procurar o Polos e falaram, nós queremos fazer a regularização da vila. Como a gente faz? Vocês são advogados, vocês tinham que nos ajudar nisso. Então, essa é uma reivindicação que veio dos moradores. Eles querendo transformar isso. Aliás, só um parênteses, o Polos já trabalhou, por exemplo, numa área, a gente trabalha muito com questões de regularização fundiária em várias vilas em Belo Horizonte, várias favelas. Uma vez o Museu de História Natural da UFMG pediu para a gente fazer um trabalho com eles e com uma vila que fica vizinha do museu. E eu me lembro, numa reunião, nós falamos para eles, vocês querem fazer regularização fundiária, né? Nós temos um know-how de fazer. Eles falaram, não, esquece, nós não queremos isso não, a prefeitura nem sabe que a gente está aqui, eles não,
eles não, nós somos ignorados por todo mundo, a gente quer continuar desse jeito. Então não inventa moda, não. No almoço a gente estava conversando, né? E o professor Takahashi disse: a universidade é mestre em inventar problemas, né? A gente às vezes inventa problema para os outros, em vez de solucionar o problema para os outros, né? Então é um exemplo disso. E essa é uma das questões metodológicas que a gente trabalha, ou seja, a ideia de que não somos nós que criamos a agenda de pesquisa. Quem cria a agenda de pesquisa é a comunidade com quem a gente trabalha. E é com base nessa agenda de pesquisa que a gente planeja junto a agenda de extensão, né? Bom, além disso, nós temos também... nós temos também aqui, ó, o Polos participa de um comitê que decide sobre a aplicação de recursos provenientes das condicionantes ambientais da mineradora Magnesita, que hoje está operando nessa área. Então, a licença de operação da Magnesita prevê, numa das condicionantes, a condicionante número 11, que seja executado um plano de ação socioambiental criado pela Vila Cavamundo. Então, houve, ao longo desse ano, né, que eu fiquei aqui no IAT, nós fizemos uma mobilização com essas cinco entidades das quais eu falo, com a população, para criar, para desenhar esse plano de ação, construir esse plano de ação, orçar o plano de ação, apresentar esse plano para a Magnesita. E a Magnesita tomou essa decisão de, em vez dela executar o plano, ela criar esse comitê, em que ela tem assento também, e depois se negociou. Eu estou falando a questão das fronteiras como um lugar de negociação, né? Se negociou quem seria parte desse comitê. Então, no final, ficaram essas cinco entidades, a Magnesita e o Polos. E quem chamou por nós não fomos lá e falou: nós queremos ser, né? A comunidade falou: ah, não, nós queremos que o Polos entre. Mas o que o Polos faz lá? O Polos, obviamente, não está lá para pegar o dinheiro da Magnesita para aplicar no Polos, né? A gente está lá para fazer uma mediação coletiva dessa conversa entre a Magnesita e as cinco entidades que estão lá. Então, esse comitê está em andamento ainda, né? Nós já fizemos, até o momento, umas 30 e poucas reuniões, 32, eu acho que está. E recebemos o dinheiro, já gastamos o dinheiro, né? Ou seja, as entidades receberam o dinheiro, aplicaram na vila esse dinheiro, né? E negociam tudo isso, negociam quanto dinheiro vem, negociam quais ações vão ser aplicadas, quais são as prioritárias, né, dentro do plano de ação, quais são as ações prioritárias, como vai se gastar o dinheiro. Bom, isso. Para concluir, eu queria falar para vocês um pouco o que que eu aprendi com esse processo com respeito à transdisciplinaridade, com respeito à universidade poder ser, de fato, um lugar de formação e de inovação, né? Em primeiro lugar, é a ideia de que o cotidiano desafia a teoria o tempo todo. Então, mais do que pensar a ideia de... Ou seja, mais do que alimentar, né, uma contraposição entre pesquisa teórica e pesquisa prática, ou, né, pesquisa empírica, afinal, quem é que deve prevalecer nessa história, né? A ideia seria, de fato, conseguir retroalimentar ambos os lados, né? Ou seja, ao mesmo tempo em que... E isso também é um processo de negociação na fronteira. Porque existe uma fronteira aqui da qual eu não falei no início, né? Que é a fronteira entre a universidade e essa comunidade, que também é um processo de negociação. Nós temos que negociar nosso lugar lá, né? Esse lugar não está dado. A gente tem que, e muitas vezes a gente escuta em várias comunidades, as pessoas falando assim: ah, lá vem o povo da universidade achar que a gente é rato de laboratório, vem aqui, faz suas pesquisas, escreve as teses, ganha prêmios, né, vai para o exterior, e a gente fica aqui na mesma, né, e continua vivendo do mesmo jeito.
Então, justamente contra esta postura que muitas vezes a pesquisa toma e a universidade toma em relação às comunidades, a nossa postura tem sido uma postura de negociação. O que, que vocês querem em troca? Né? A gente vai fazer... E outra coisa, assumir quais são os ganhos que a universidade tem ao fazer a pesquisa. Não tentar esconder isso, é dizer, realmente, nós vamos escrever... Eu vou dar um exemplo, né? Eu fui apresentar, semana retrasada, eu estava na Inglaterra, apresentando esse projeto da Vila Cavamundo para uma universidade lá. E antes de eu viajar, eu fiz a apresentação dos meus slides na vila e contei para eles o que eu falaria na Inglaterra. E tive que dizer, obviamente, olha, eu só vou para a Inglaterra, eu só fui convidada porque eu fiz esse trabalho. Porque vocês me forneceram isso. Nós não podemos ocultar que isso é um ganho, né? Um ganho pessoal, um ganho da universidade. A universidade ganha nesse processo também. E eu acho que assumir isso nessa negociação é importante. Assumir isso, inclusive, para dizer, e o que vocês querem ganhar? O que, que eu posso dar em troca com a expertise que eu tenho? Então, eles estão me fornecendo uma expertise também, um conhecimento. Que eu me apropio desse conhecimento para preencher meu Lattes, né? Para ganhar os pontos lá da CAPES. Mas também eles podem ganhar algo com isso, com essa relação, né? E esse é um processo de negociação na fronteira também, né? Qual que é o lugar da universidade, como essa universidade vai se inserir ali, se eles vão nos aceitar ou não. E a mesma, e assim, eu acho que uma percepção muito clara do que eu falei ali da ciência e da política, né? De que nós temos sim um papel na transformação daquela comunidade, mas não é a gente que muda a comunidade, nós não estamos indo lá para resolver um problema. Primeiro, quem coloca os problemas são eles, porque se a gente for colocar os problemas, nós vamos inventar problemas, né? Segundo, que no momento em que eles nos apresentam essas questões, nós temos que negociar nossa posição ali. O que, que é possível eu fazer para você? O que é possível eu não? O que é o meu limite? Há coisas que eu não vou poder fazer, vai depender de você. Você que vai ter que fazer. Ou outras pessoas vão ter que fazer, outros parceiros, né? E aí eu coloquei a importância, né, da gente construir redes. Isso é fundamental, né? Aqui vocês veem que nós construímos redes entre várias universidades, entre vários cursos da UFMG, mas também institucionais, redes institucionais, com a Defensoria Pública, com o Ministério Público, não falei tanto do papel deles aqui, mas eles têm um papel aqui também, no próprio Judiciário, né, dia 4 de setembro desse ano, a gente protocolou essa ação de usucapião coletivo na Justiça, e o processo, o próprio protocolo exigiu uma negociação, porque nós estamos falando aqui de 577 pessoas no polo ativo dessa ação, uma coisa que o PJE, que é o processo judicial eletrônico, não comporta, né? Você não consegue inserir 577 pessoas, autores da ação, então você tinha que negociar isso na Justiça. Como vai ser esse procedimento? Como vai ser o procedimento de provas, né? De trazer as provas para o processo? De trazer testemunhas para o processo, sendo que eu tenho uma coisa desta dimensão. Queria contar para vocês também que esta é a primeira ação de usucapião coletiva do Estado de Minas Gerais. Essa é a inovação, que, né, um dos exemplos de inovação que a gente tira desse trabalho, né? De fato, a partir de toda essa rede que foi construída, a gente conseguiu fazer uma coisa que nós sozinhos não conseguiríamos fazer, porque nós não temos, existem, enfim, diversos obstáculos para a gente ser, digamos aí, advogado dessa ação. A Defensoria tem inúmeros obstáculos para instruir essa ação, é uma ação extremamente difícil de instruir, você tem que construir esses mapas, porque você tem que construir uma série de coisas ali. Outra parceria que eu não contei, né, que foi com o IGC, com o Instituto de Geografia aqui da UFMG, com o Laboratório de Cartografia, que foi quem mediu com o GPS essa área. Então, se a gente não tivesse o IGC, a gente não conseguiria propor a ação. Se a gente não tivesse os arquitetos, a gente não conseguiria propor essa ação. Então, foi essa ideia mesmo de construir as redes.
Outra coisa que eu aprendi nesse processo é que o conhecimento ocorre dentro e fora da academia. Então, eu não vejo hoje, né, aquela fotografia que eu mostrei, que até vale a pena voltar nela. Não vejo esse lugar como um lugar, a anticidade. Eu vejo esse lugar hoje e conheço esse lugar como a palma da minha mão, né? Já rodei aí. Eu vejo esse lugar como um lugar de criatividade, né? Quando a gente vê uma casa dessas, né? Que você fala assim, pô, não é a casa padrão que eu moraria. Essa casa parece um caos. Mas quando a gente faz um mapa, inclusive a história de construção de cada uma dessas casas, a gente vê como aquilo aplicou tecnologias, lógicas, relações, como é que aquilo foi construído com base numa história que é extremamente consistente. Então, essas casas, elas comportam a família inteira, os amigos, todas as necessidades daqueles moradores. Quando nós fizemos a survey, houve 9 questionários dos 577, que quando perguntou assim, qual é a maior necessidade da vila? Eles falaram, nada. A vila não precisa de nada, nós estamos super satisfeitos. Aí, isso não chamou atenção, eram só 9, mas a gente falou, ué, por que que a pessoa responderia isso, né? Se nós aqui, da nossa torre, a gente vê que precisa de muita coisa. Aí nós fomos ver quem eram as pessoas que tinham respondido os 9 questionários. Eram 9 moradores mais antigos da vila. Então nós voltamos nesses 9 e perguntamos, por que que vocês responderam isso? Minha filha, quando eu vim aqui, nossas casas eram de madeirite. Olha nossa casa, ela é um paraíso, ela é de tijolo. Ela é extremamente consistente, ela é ótima. Olha, hoje nós temos essa pontezinha para atravessar o córrego. Antes a gente atravessava, era dentro do córrego mesmo. Né? Então, tá ótimo, nós temos luz, a luz chega aqui, nós estamos morando no paraíso. Então, isso me ensinou, né, que, na verdade, é uma questão de perspectiva, de onde você olha, né? Então, para terminar, outra coisa que eu aprendi foi esse processo de transitar nas fronteiras. Como é que transitar nessas fronteiras me ajuda a compreender melhor o conflito na sua complexidade. E transitar na fronteira é possível a partir de 2 ferramentas, das quais eu não posso falar aprofundadamente por causa do tempo, mas eu não queria deixar de justificar o próprio título da minha apresentação, que tem a ver com o tempo e o espaço, né? Essa ideia. Então, tempo e espaço como ferramentas que me ajudam a transitar na fronteira, na qual, por um lado, o tempo, né? Eu consigo perceber a concatenação que existe entre passado, presente e futuro, esses 3 tempos sendo vivenciados no cotidiano, e também do espaço, né? Da posição e do contexto, de como eu situo a teoria. Não a partir da própria teoria, mas a partir desse cotidiano que é vivenciado pelas pessoas, né? E por que que tudo isso aqui tem a ver com sentidos de constituição? Por que que é o tempo, o espaço e os sentidos de constituição? A ideia de que os sentidos da constituição, e eu uso a palavra sentido porque me parece que ela tem uma ambiguidade que me agrada, né? Ela também é um conceito de fronteira, porque ela tem a ver com a razão e com o sentimento, ela tem a ver com elementos racionais e irracionais, né? A ideia do sentir, mas também a ideia do pensar aquilo. A ideia de que os sentidos da Constituição, eles não estão no texto da Constituição, né? Eles não se encontram no texto, eles não se encontram também. Seja nos textos legais ou nos textos do judiciário, nas decisões judiciais, enfim. Esses sentidos, eles são também cotidianos, eles são vivenciados como conflito, eles são vivenciados na disputa pelo sentido. Então, quando eu olho hoje para Acabamundo, com tudo que eu aprendi nesse território, né, é que
na verdade, este é um lugar, é uma heterotopia no sentido de um lugar de resistência, de um lugar em que os sentidos dos direitos estão sendo disputados. O sentido do que é a cidade, como a gente deve vivenciar a cidade, está disputado. E talvez me faltou inserir uma imagem ali para vocês terem uma ideia, que é do projeto da Cachoeira, que é a parte alta do Acabamundo, onde ficam duas nascentes, né, onde brotam duas nascentes, que são responsáveis, importantes, têm uma responsabilidade importante pela água de uma parte da cidade de Belo Horizonte. E essas nascentes, elas vêm sendo protegidas há gerações pela Vila Acabamundo. São os moradores que fazem a proteção dessas nascentes, eles dependem das bicas que estão ali. A parte alta não tem água potável, só a parte baixa, então eles dependem em parte dessa água. E eles cuidam dessa água, né? E eles vêm desenvolvendo alguns projetos ambientais lá. E, de repente, a gente fala assim, ah, não, direito ambiental que vai resolver isso aqui. Por exemplo, vamos transformar essa área numa área de proteção ambiental. Olha, às vezes você cria essa lei, né, que vai dizer, não, isso aqui é uma APA, e isso não garante a proteção. Não é isso que garante a proteção, né? Ao contrário, uma boa parte das APAs no Brasil estão sendo poluídas, né? Aqui há uma outra coisa, um outro sentido de direitos que está sendo construído para a proteção dessas nascentes. E que é um sentido que dá resultados, né? Que a gente vê os resultados efetivos disso. Então, basicamente, né, eu diria, né, para acabar a minha apresentação e depois também ouvi-los e debater, que essa experiência que eu tive ao longo desse ano foi, para mim, transformadora, foi importante, né? Importante conhecer cada um dos residentes, conhecer a universidade sob novas perspectivas, conhecer como as pessoas pensam a universidade e a diversidade da universidade, né? Ao mesmo tempo em que eu estava vivenciando também esse outro lado aqui, né? Que era da pesquisa de campo, que também enriqueceu a minha própria perspectiva do que eu quero para a minha carreira, né? Daqui para frente. Hoje, mais do que nunca, eu sou apaixonada por ser professora da UFMG. Muito obrigada.